Ei, vocês já viram como é que tá a situação daqueles dois ali? Véi, tá suspeito demais. Uhum. Mano, olha lá aquilo. Limpou a boca. Ih, beijaram? Que beijaram o quê? Ó, tô muito próximo esses dois, velho. Tá ligado? Ei, tá muito suspeito isso aí. Ei, mas deixa. O Tuba tá com o pescoço todo chupado. Mano. Sério? Vocês não viram? Não, não é a correntinha, não? Mas se for a corrente, aquela correntinha dele é da hora, hein? Se fosse a corrente... Eu ia perguntar se ele me vende a corrente. Eu ia perguntar se ele me vende. Mano, esses dois estão... Acho que eles voltaram, mano. Será, velho? Depois de tudo que ela aprontou com ele. Porque, mas o amor não tem limite, né? Corretamente, o amor não tem limite, mas tipo, mano, a mina, caraca, quase pegou a tua amada de pau, nego. Então vamos lá perguntar se ele vende a correntinha. Você falou do pescoço, é a correntinha, né? É a única coisa que ele tá no pescoço, é a correntinha. Que correntinha, seu burro? Tá maluco. Uma corrente vai fazer chupão agora. Tá igual o Vitinho, as histórias tristes dele aqui. Entendi, correntão. Correntão. Correntão você vai ver. Então vamos lá, vamos não? A gente tá amigos. A gente é best friend. Correntinha bonita, né? Best friend, só. Você não vende essa correntinha? Best friend. Amigos se abraçam. Então se abraça vocês dois aí. Não, se abraça aqui. Amigos se abraçam. Não, eu quero um abraço no Tuba. Deixa eu dar um abraço no Tubarão. Você vende essa correntinha aqui? Papo reto, velho. Eu não sei. Eu não... Não tô achando isso... Eu acho que não sou da hora, não, tá ligado? Depois de tudo que ela fez e tal, e tá ali, tá ligado? Apesar de que, mano, você viu o que eu vi? Vocês viram lá? Não tem só um, não, tem três. Então, se eu vi, você também viu, Ele tá mesmo do que eu vi. Ele tá todo chupado, tá ligado? Tá todo chupado, na real. Cara, depois de tudo que ela fez ainda, tá ligado? Ah, será que é dela? Vamos chegar lá. Mano, vamos chegar lá e vamos perguntar. Olha o pescoço dela também. Olha o pescoço dela. Ela também é isso que eu tô falando. Ô, Gales. Oi. Você viu um negócio aqui nessa corrente? Mas é da Adidas, pô. É de prata. Deixa eu ver aqui que da hora. É da... É de prata. Tá? Então deixa eu ver ela mais de pertinho, ver como que é, porque a prata tem diferença. Tem diferença. Peraí, cara. Não, encosta no meu cabelo que eu lavei ele semana passada. Peraí, deixa eu ver. Olha aqui o tubarão, olha aqui. Ele tá com três chupão aqui, viado. Viado. E a Gabi está com um, cara. É isso que eu... Olha. Deixa eu ver se é mesmo. Deixa eu ver. Sério. Não, do outro lado. Do outro lado. Ó, aqui já tá sumindo um, ó. Ó. Caralho. Viado. Tá como chupão. Vocês estão safadinho. Vocês estão safadinho pra caralho, hein, velho. Não, isso daqui é alergia daquele perfume barato que você comprou pra mim. Mentira. Mentira. Olha aqui. Acho que eu sou o quê? 20 real. Olha aqui. Ô, Nana. Tá porra. Eu acho que é da Vivi isso aí. Aqui é do Júlio. Certeza. E agora? Porque vocês não estão mais... Nada a ver, velho. É alergia. Os dois têm alergia. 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 É energia. Energia, a noite foi longa. A noite foi boa pra caraca. Rapaz, velho, eu não tô acreditando nisso, não, mano. Ele passou a conversar e perguntar depois de tudo que aconteceu ele com ela. Pois é, eu vou ter que ter uma conversa muito séria com ele. Ó, tubarão. Tubarão, vem aqui. Tubarão. Deixa eu chamar ele ali. Nós três contra você. Vem aqui pra nós conversar. Mano, seguinte. A gente precisa ter uma conversa. Vou jogar essa água fora primeiramente. Ó aí. O cara me molhou ainda, velho. Você acha que tá certo? Vocês estão botando mão no pescoço da minha mulher, cara. Eu não quero saber. Aí. É, então é assim a vida? Ô, Gabriel, dá licença que a gente precisa conversar com... É assim agora? É. Depois de tudo, ainda tu vem com uma dessa. Ué? Ué? Nada demais? Molhando os caras, tudo. Tá louco, velho. Ó. Vem aqui. Tá, viado.
Explica essa situação aí. Tem vergonha na cara? Você não tem vergonha na cara? Foi alergia, mano? Não, que alergia, mano? Para, dá licença. Eu não sei do que vocês estão falando, mano, na real. Olha teu pescoço, viado. Não, que? Vai celular que não é. Olha aqui. Você, eita, pô, esse aqui foi violento, hein, viado? Olha só isso. Tá maluco, viado. Ah, isso daqui tu tá falando? É. Ó, aqui. É. Vamos aqui. Sei. E aqui. Ah. Alergia. Alergia. Aqui embaixo foi da corrente. Você, aqui é alergia. E você assim com ela aqui? E aqui, não, aqui não, é espinha inflamada. Porque aqui também inflamou. Inflamada vai ser a minha mão no teu pé do vidro. Por quê? Porque depois de tudo que aconteceu, dos perrengues todos, tu tá se chupando por aí com ela. Nada a ver? Tudo a ver. Não. Tudo a ver. Mano, espinha inflamada. Que espinha inflamada, cara? Pelo amor de Deus, mano. Verdade, cara. Nossa, cara, não tem jeito, cara. Não tem jeito, mano. Não tem jeito. Mano, papo reto. Olha aí. Tem que lá abraçar ela. Ah, tem que ir lá abraçar ela. É. Vai lá, pô. Vai lá abraçar ela. É, ninguém tá te segurando. Ninguém tá te segurando. Já te chamou pra conversar não, um pouco. Não, ninguém me chupou, não. Isso daí. Não, não. Ah, dá licença aí, Vitor. Pega e vai lá. O que tu acha disso aí? Eu acho que é uma falta de respeito com nós, né, mano? Que nós ajudou o cara aí. Foi um B.O. do caraca, tá ligado, mano? Ajudou ele pra caraca. B.O. do caraca. Ah, também não tirar as outras tubarão, que o amor não tem limite. Não, o amor não tem limite, corretamente. Mas primeiro, pô, depois desse transtorno todo, agora só faltou tacar fogo no beco, pô. Tudo por causa de ti? Tu o quê? Tu tem um de mel, é? Não. Alô? Pô. Eu? Aí. Tá bom. Tem que ir lá eu, porque tá, eu tenho... Tá mandado ainda, velho. Ele não tô valendo nada mesmo, tá ligado? Papo reto. Tá mandado, velho. Tá mandado mesmo. Além de tudo que ela fez, ele... Não, esse beco tá uma palhaçada, mano. Tá uma palhaçada, tá ligado? É, vai ser o jeito, porque tá maluco, pô. Daqui a pouco é você também, né? Não, eu tô de boa. Aham, sei, de boa. Palhaçada isso. Ela tá lá em cima. Safadinha. Esse vídeo não tem jeito, viado. Complicado e tu? Pai tá apaixonado. É, né? Tá ligado, tá sabendo. Tá ligado? Você tá sabendo da história do Richard já? Não pode mais nem conversar. Não, uma história aí que ele tá meio... É, isso aí é um outro momento. Outro momento a gente vai ter uma conversa, eu e o Richard. Vamos conversar então nós três pra lá. Não, nós, depois a gente vai ter uma conversa. Não, aqui vamos nem... Deixa eles aí. Pô, respeita pelo menos, pô. O quê? Você vem pro beco trabalhar pra ficar desse jeito aí, velho? É teu horário de... É teu horário de trabalhar o tubarão. Tá, mas aqui não é... Né, né, né. Vamos comer alguma coisa. Vai, suma. Bora? Acho que ela quer alguma coisa. Aham. Furgado. Não tem jeito, mano. Tubarão não tem mais jeito, cara. Tá ligado? Depois de tudo, o cara ajuda, faz os caraca, tá ligado, mano? Senta aí, vamos conversar. Sabe o que eu acho? Na minha opinião, isso. Chamar o patrão, sentar nós tudo, 100 meninas e conversar. É, porque até... isso tá, mano, uma palhaçada. Até então, o que acontece, cara? Olha o trabalho que ela veio dando, tá ligado? Mano, ela veio, ela proporcionou, velho. Ela quis fechar negócio comigo pra fazer as gurias ir embora, velho. Quis que eu aprontasse, quis que eu desse um jeito pra mandar os guris embora. Ah, isso pode, mano? Foda, tá ligado? Então, aí isso que eu tô falando, tá ligado? Ela queria, ela tentou me subornar, mano, tá ligado? Eu não trampo, velho. Eu tava na contenção, tava uma noite aqui, ela chegou tentando me subornar. Ó, eu te pago, eu faço isso e aquilo pra tu dar um jeito de mandar as gurias, botar ela no busão ou ir embora, ou botar alguma coisa na mochila dela pra elas ir presas, um bagulho assim, mano, acredita? Tá ligado? Isso é que é foda, tá ligado, Vitinho? Eu tô falando. Isso depois de tudo isso, cara, junto com ela. Na minha opinião, ela não tinha nem. Tá uma palhaçada isso, mano. Então, pois é, mas aí onde é que tá, né, mano? O patrão falou que ela podia vir, as meninas perdoaram ela, né, velho? Tá ligado? Isso é que é foda, tá ligado? Agora, mano.
Tuba não tem jeito, cara. Já avisei pra ele. Na minha opinião, eu não aceito. Capanga lá, na minha opinião, também pra mim morreu já, mano. Eu não aceito mais. Os capangas aí só fazem merda, mano. Não, pra... merda. É que assim, ó, na realidade, elas contaram o que elas precisavam, tá ligado? Elas estavam precisando de grana, tal, pra pagar aluguel, isso e aquilo, comprar comida e tal. E por isso que ela fez a bagaça toda, né, mano? Tá ligado? Eu até entendo um pouco, só que, mano... Mano, onde que a Gabi tá tirando esse dinheiro aí? E agora? É, tem isso, né? Nós não paramos pensar nisso. E aí? Será que a Gabs... Será que a Gabs tá fazendo alguma coisa de errado por aí, velho? Não, não sabe, mano. E da onde que ela ia arrumar essa droga pra pegar na mochila das meninas? Parou pra pensar comigo? Ó, dinheiro. E aonde que ela ia conseguir outra droga pra pegar na mochila? Rapaziada, vocês estão pensando o que eu tô pensando, mano? A Gabs pode estar envolvida com... A Gabs pode estar envolvida com algo errado, velho. Nossa, será? Será, cara? Vai ter que chamar o patrão pra ver se isso, cara. A Gabs tá envolvido com algo, mano.